Unimed João Pessoa. Cuidar de você, esse é o plano. Estamos de volta para falar de um assunto que volta e meia, infelizmente, ganha as atenções dos meios de comunicação. E que ainda é um desafio para os órgãos de proteção da criança e do adolescente. É a violência sexual. Dados do Ministério dos Direitos Humanos e Cidadania revelam que só nos quatro primeiros meses deste ano, 17.500 violações sexuais contra crianças ou adolescentes foram registradas pelo Disque 100, que é gratuito, inclusive. Mas como identificar que seu filho está sendo vítima desse tipo de crime? Eu conversei com a delegada Joana Dark, que lida todos os dias com casos como esse. Você vai acompanhar agora esse bate-papo. Nos primeiros quatro meses de 2023, o Disque 100 verificou somente, para dizer ao contrário, 17.500 casos de violência sexual contra crianças e adolescentes. Esse dado, muito importante, é do Ministério dos Direitos Humanos e Cidadania, que verificou ainda que teve um aumento de cerca de 70% em relação ao mesmo período do ano passado. É por isso que a gente veio aqui na delegacia conversar com a doutora Joana Dark, que sempre nos atende para falar sobre esse assunto. Muito obrigada, doutora, pela sua participação. São muitos anos de experiência e a gente se surpreende com os números crescentes e com os novos casos que surgem, né? O que é que chega principalmente aqui na sua delegacia? Olha, o carro-chefe, como eu sempre falo em outras entrevistas, é o crime de abuso sexual, né? E o estupro de vulnerável, ele tem saído na frente, né? São vítimas vulneráveis, na forma da lei, menores de 14 anos ou em estado de vulnerabilidade, né? Às vezes você pega a vítima drogada, alcoolizada, de uma forma que ela não possa se defender. Assim, mas a delegacia tem recebido bastante denúncias, né? E o que nos surpreende é que essa violência é mais intrafamiliar, né? São pessoas que a vítima confia, são os pais, padrastos, familiares, não excluindo pessoas de fora, assim, mas que mantém um convívio efetivo também com aquela vítima, tipo assim, professor, né, um transporte escolar, vizinhos, quer dizer, são pessoas que, de certa forma, têm uma relação de confiança com a vítima, tem uma relação de confiança com aquela pessoa. É interessante, né? O perfil do agressor, a gente já tem mais ou menos traçado, porque são pessoas muito próximas, né? Sejam profissionais de saúde, enfim, da educação, de uma forma geral, familiares. Mas e da vítima? Também tem esse perfil? Tem um grupo que é mais violentado? Olha, são tantos casos, sabe? Tantos casos hoje que a gente fica com dificuldade até de traçar um perfil. No nosso atendimento aqui, a gente tem dias que recebe, assim, 5, 8 ocorrências, todas nesse sentido, né? Foi o pai, foi o padrasto, foi a pessoa do conhecimento da vítima. E, assim, das mais variadas classes sociais, né? Não existe, assim, essa distinção. Eu sempre falo que o que acontece, às vezes, é que a classe social mais alta, ela tem outros meios até de resolver ou de esconder aquele delito, que isso faz muito mal à vítima, isso vem depois, essa vítima vem a sofrer assim, um processo de mental, emocional, e as pessoas acham que não é por nada, mas que traz muito mal, né? É um trauma que eu acho que... tenho certeza que a vítima carrega para o resto da vida, certo? Mas, assim, é difícil se traçar um perfil de condição social, de classe social, aqui entre bairros mesmo. É difícil, porque
assim, o número tem sido muito grande. E para a gente entender mais esse crime, já que a gente não tem um perfil de vítima, que a gente possa proteger mais, né, esse grupo, a proteção ela tem que ser integral para o vulnerável, mas a gente sabe que são pessoas próximas, né, que ganham a confiança dessa criança ou desse adolescente. Mas há uma diferenciação no crime que é cometido contra um adulto do que contra esses jovens, essas crianças? Assim, de 0 a 14 anos, né, a pena do estupro de vulnerável vai de 8 a 15 anos, né, aí pode ter os agravantes também. E o que eu diferencio, assim, também nesse crime é que, geralmente, ele começa a acontecer quando a criança ainda é muito pequena, né. Tivemos recentemente um caso aqui que na escuta a menina dizia que tinha começado a ser abusada aos 9 anos. Quer dizer, aos 9 anos ela não tem nem entendimento que aquilo ali que está sendo praticado contra ela é um abuso, pode ser um carinho, é um cuidado que aquele adulto tem com ela. Às vezes presenteia com objetos que ela gosta, né? Então, quando ela desperta para isso, quando ela desperta, já bastante tarde, né, é que ela vem ter aquela compreensão que o tempo todo ela estava sendo abusada. O adulto, né, a pessoa mais adulta, uma menina já de 16, 17 anos, ela já, se não tiver ocorrido isso que eu acabei de falar, ela já tem mais facilidade de repassar aquilo para outra pessoa. Nós temos casos aqui que a vítima espera completar 18 anos. Ela é ofendida, ela é abusada 16, 17 anos, mas como ela sabe que ela não vai obter aquela providência por parte da família, porque é um cidadão de bem que está dentro de casa, é um bom provedor, é um pai amável, um padrasto cuidadoso, né? Aí ela sabe todo o problema que vai gerar, quando ela completa 18 anos, ela procura a delegacia. Nós temos vários casos aqui. E aí como é que faz para arrumar a prova, já que são casos passados? Porque assim, após o ato, tem como fazer exames, né, que comprovam ali que houve alguma conjunção. E depois? Pois é, nem todo abuso, ele é necessário que seja, que tenha havido a conjunção carnal, né? O sexo oral não é necessário o exame de corpo de delito, o exame sexológico. É necessário as providências profiláticas. Isso aí é necessário. Mas, assim, a masturbação, os toques, os beijos, os arroz, esse negócio, isso tudo caracteriza um abuso. Se não é com o seu consentimento, caracteriza abuso, né? E não há necessidade. Não há necessidade. Então, aquela vítima, ela é submetida a uma escuta bem, bem feita, né? E muitas vezes ela apresenta provas de celulares, de coisas que ela guardou, e isso aí é instaurado um inquérito e vai para a justiça. E aí a gente sabe que eu acredito que muitos pais, quando venham aqui, né, que estão aqui desse outro lado, falam que não sabe o que aconteceu, que ela não educou bem ou que ela não protegeu bem para que tivesse acontecido isso com o filho ou com a filha. Às vezes há uma certa culpa nesse pai, nessa mãe, mas eles não têm, né? O agressor é que é o culpado principal. Mas o que é que a gente pode fazer para proteger mais os nossos pequenos? Olha, engraçada a sua... seu questionamento aí. Eu não me decepciono tanto com os pais que pensam dessa forma, como eu me decepciono com os pais que não acreditam nas vítimas. Acho que elas não tiveram... Não, nunca houve oportunidade, porque sempre houve um respeito, que fulaninha nunca saía só, que eu nunca presenciei nada dentro de casa. E aquela vítima vem sofrendo os abusos e isso aí é assim, de uma gravidade que muitas vezes a vítima não pode retornar para casa. Doutora, eu estou aqui, mas eu não acredito porque meu marido é uma pessoa muito direita, não sei o quê. Aquela pessoa que é vista com bons olhos pela sociedade, que é trabalhador, que é honesto, que cuida bem da família, que
entendeu? Sem nenhuma mácula, mas dentro de quatro paredes, dentro de casa, ele elegeu dali das filhas ou das enteadas uma menina ou um menino para abusar, entendeu? Isso ali ocorreu na calada da noite, no silêncio, no refúgio de um lar que é difícil para a vítima no outro dia, bem ser de cara dizendo eu fui abusada, porque vem tudo isso aí, vem o não acreditar, vem o desfazimento de um lar, vem o abrigamento daquela vítima, se for necessário. Então, assim, o que a gente pede é a compreensão das pessoas, né? Em ouvir seus filhos, de ter esse cuidado de conversar, dessa credibilidade, passar essa credibilidade, porque depois você, não só aquela vítima, como a família vai sofrer as consequências desses atos. Tem que confiar, né? E o primeiro caminho, quem procurar, assim, da desconfiança de um abuso? Pois é. As escolas estão munidas aí de psicólogos, né? Essas adolescentes procuram, se não confiar em casa. A delegacia, os conselhos tutelares. Então, estão todos. É uma rede, né? Aqui. E agora a gente vai falar de coisa boa, viu? É que os clientes da Unimed João Pessoa podem contar com o Interna Fácil. É um sistema online que busca agilizar a hora da internação. Veja como funciona. Cuidado Unimed João Pessoa é para todas as horas, até para aquelas em que você e o seu médico podem programar sua cirurgia. Conheça o Interna Fácil, o sistema online que agiliza sua internação para cirurgias eletivas no Hospital Alberto Urquiza Vanderlei, com check-in sem sair de casa e todo o conforto do maior.